Olá a todos. Máscara, tudo bem? Que pergunta boa, meu querido. Eu estava pensando muito sobre esse assunto, porque aqui eu também trabalho no after school. E não é fácil, não. É um desafio até para mim, que eu estou com muita experiência com crianças. O after school é um desafio grande. É, para a galera do Brasil, after school é tipo pós da escola que aqui os meninos terminam a estudar três e meia, mais ou menos. Aí eles ficam mais uma hora, duas horas fazendo atividades na escola até os pais chegam para pegar eles, né? E eles já estão acabados, cansados depois de ficar na, na sala o dia inteiro e eles vêm para capoeira, mas é uma luta grande para quem quer ensinar capoeira. Então, então como a Máscara falou esse lance de fazer capoeira no after school é mais lúdico é mais perto do que Messer Ferradura faz com o trabalho dele de brincadeira de capoeira é... para mim não é tão legal assim eu acho que é bom por enquanto para sobreviver é bom para as pessoas ver a capoeira mas não seria uma coisa que eu queria fazer é, por muito tempo. Eu acho que trabalho de after school é muito bom para quem está começando a da dar aula de criança e quer praticar e quer ter, como se chama, é, bagagem, para depois chegar na academia com mais é, experiência. ok? Agora, o que que eu vi? Quando eu vim com o meu sistema, em setembro, eu tentei fazer tudo, realmente foi um pouco de. não, não fluiu tanto. Aí eu mudei um pouco, ok? Eu mudei um pouco e pode ser que essa ideia vai ajudar você. Agora eu não mudei nada na sistema, eu só mudei a ordem das coisas. Então, o que que eu fiz? Ah, ah, eu não posso desenhar hoje, eu não tenho essa outra câmera. Mas, enfim, em vez de começar a aula normal, eu já pula diretamente para a brincadeira de bola, ok? Na brincadeiras de bola a gente tem é, dois é, brincadeiras principal uma se chama é, gaga ball gaga ball é quando a bola está no chão e você só pode dar uma tapa nele no chão e tenta pegar as pernas das colegas não sei como se chama no Brasil me fala por favor e a outra se chama dodgeball. dodgeball é aquela que você joga a bola tentar pegar ou o cara pode segura. Então essa brincadeira os meninos amam. Só que eu faço ela como um pouco de capoeira. Como é que eu faço? Eu coloco a um di divisão no canto da sala e eu eu chamo essa divisão é respawn area. Você sabe nos videogames quando o um menino é, acontece você você perde no videogame você tem que esperar 40 segundos para voltar? Eu não sei como se chama em português, em inglês é respawn. Spawn é renascer. Você vai lá e você vai renascendo dentro do jogo. Então eu faço a mesma coisa. Para renascer dentro do jogo, eles têm que fazer as técnicas da capoeira. Então, cada round eu muda o, uh, o golpe ou o movimento que eles têm que fazer para voltar no jogo. Aí normalmente, depois de jogar um round de gaga ball, quando a bola tá no chão, um round de dodgeball. Quando a bola tá no ar, e outro round que eu faço duas bolas, um no chão, outro no ar. Então, o que é que aconteceu? Todos os meninos já foi pego várias vezes. Eles já foi várias vezes lá. Eles faz lá melo de frente e armada, eles faz melo de compasso, eles faz U, eles faz macaco. Não sei o que aí eles voltam. Então, isso leva a maioria da aula, vamos dizer. Sobre dez quinze minutos no final, aí dependendo aí eu fico satisfeito porque eles eles gastavam energia, eu não precisava tipo brigar muito eles fazia, fazia muita técnica de capoeira sem saber porque eles estavam querendo voltar para a aula aí de repente entre os jogos quando ele está muito abafado, aí eu faço alongamento, eu faço ponte, eu ensino uma música, entendeu. Então tenta essa e me fala como funciona. Provavelmente nos projetos do Brasil vai funcionar muito bem também, entendeu? Em vez de começar aquela aula clássica de sentar, de não sei o que, tudo já está preparado, eu já jogo a bola, bum, já começa, tacacaca, aquela confusão toda, mas dentro daquele confusão está rolando muita técnica de capoeira.